Tu tá no meio, tá aqui, Ismael. Quem é? Tu tá no meio, vem aqui. Solta, tá bom. Solta. Não derrama. Solta, solta. Esperador. Solta ele, pai. Solta. Solta ela, solta. Solta, tá bom, vai. Solta, vai, chega. Até amanhã, filho. Até amanhã. Chega, suba. Chega. Chega, pai, chega. Chega. Ah. Operador, quinta-feira, 27 de janeiro de 2022. Sou imperador da Pegada Livre. Bora, meu amigo Zé Lee, pra você, parceirão. Cabeção pra você. Bora, João Brandinho, potência. Conhece, né, João? Sabe onde é aqui, né? Meu amigo Arthur, Maels. Pra todo mundo aqui que curta a Pegada Livre. Bora, João Edson, amigão. Eu sou o imperador da Pegada Livre, sem dúvida alguma, viu?